so far, but we're not out yet. I wanna know what you're thinking. There are some things you can't hide. I wanna know what you're feeling. Tell me what's on your mind. A todos vocês! Nós estamos ao vivo hoje nos dois Facebook, né? Face do Duba e Face da Rose Rock, mas também no YouTube, Rose Rock. Então vocês aí que estão no Face, dá uma chegadinha lá, se inscreve no nosso canal para quem ainda não, ok? Dá um curtir na nossa live lá, deixa um recadinho para nós. E hoje estamos com uma brincadeira bem legal aqui, certo?
quem contribuir conosco acima de R$130 no Vaquinha, PicPay ou pelo nosso WhatsApp que está aqui na descrição, 130, vai estar levando o quê mesmo, que eu não estou lembrado? Vai estar levando dois DVDs da Rose Rock, vai estar levando o Bottom, o chaveiro da Cordão Têxtil e um adesivo. É isso aí. Então, dois DVDs, um Bottom, o chaveiro e o adesivo da Rose Rock. Legal, hein, cara? Sim. Boa. Não, a partir de 130, cooperou com a gente, já está ganhando. É isso aí. Pelo não PicPay. É sorteio, não é sorteio. PicPay? PicPay e celular. E o Vaquinha também? Pode ser. Pode ser Vaquinha também. Pode ser Vaquinha também. Fechou. Tá na descrição aqui, galera. É isso aí. Nós estamos aqui ao vivo hoje no Duboyer fazendo somente flashback. Então, bem-vindo, gente. Tá só no comecinho da live. Outra coisa, Edu. A noite inteira vai dedicada a Paulinho Malafaia, né? Cara rock and roll. Que infelizmente faleceu hoje. Tá o guitarrista aí. Massa. E o Malafaia sempre tá com... O sobrinho tá acompanhando aqui conosco no chat. Meu querido... conte conosco com a nossa energia, com tudo que a gente poderia desejar para ele, tá? Muito obrigado pela audiência que você nos dá e que ele nos deu aqui, tá? Obrigado de coração mesmo, um beijo no coração de toda a família. Pediu W.
Nelson Yoka, senhoras e senhores. Oh,
Flashback anos 80, synth pop aqui. É, isso aqui diretamente do Dubuê pra vocês. Pra quem não sabe, nós tocamos aqui frequentemente no Dubuê aos domingos, fazendo somente flashback. E é uma festa bem bacana, né, irmão? Nossa, é muito legal. Sempre tem o pessoal fazendo passinho aqui, estilo anos 80. É uma coisa muito legal. Só voltar tudo ao normal, estaremos aqui novamente festejando com esse pessoal. Não esquecendo que temos aqui. Quem cooperar com 130 ou mais de 130 já ganha, não é sorteio, ganha na hora dois DVDs da Rose Rock, adesivo, botão e o chaveiro. Mais uma vez repetindo, seriam dois DVDs da Rose Rock, um botão, um chaveiro e também um adesivo. É isso aí, diretamente da vaquinha, do PicPay e também pelo nosso celular 999720000. É só contribuir conosco, fale diretamente agora com a nossa produção, está online, ok? O pessoal está perguntando muito da minha camiseta que eu estou usando, é uma camiseta viscolaica com strass, é isso mesmo? Você quiser adquiri-la, é só entrar em contato com o nosso WhatsApp, é exatamente isso. Então, seguindo então, boa noite, Cris, tudo bem aí? Boa noite, Edu. Maravilha, é isso aí. É isso aí, boa noite, galera. Boa noite, Francis. Boa noite, Mal. Noite. Boa noite. Vamos lá, seguindo o nosso flashback. Vamos aí. Gente, não esqueçam de curtir a nossa live aí, tá bom? Sai do chat, dá um curtir, compartilhe com seus amigos aí nas suas redes sociais. Quem não se inscreveu ainda, que tá no Facebook aí,
Dá uma passadinha lá, se inscreve, tá bom? Curte e entra. Nós estamos conversando com vocês pelo chat do YouTube hoje. Oficial Rose Rock, diretamente do Dubuí aqui. Se liga só no próximo som aí, fazer um Tears for Fears. We'll be right back.
Obrigado. Nossa, muito bom, Edu. Eu adoro Tears for Fears. O pessoal perguntou o nome da música ali no chat. Head Over Heels, o nome da música, ok? Head Over Heels. Eu achei a execução de hoje muito boa, né? Porque estamos tocando aqui a gente, mas está falando hoje, achei a execução perfeita. Foi legal. Muito boa. Boa, muito boa. Boa. Quer fazer uma, Mal? Faço. Então tá bom. Tá bom. Be here.
Gente, não esquecendo que estamos aqui no nosso YouTube, tá? Quem tá no Facebook aí, dá uma chegadinha lá no nosso YouTube oficial Rose Rock. Sigam a gente, quem não seguiu ainda. Curte a nossa live aí, dá um joinha. Compartilha com seus amigos aí também nas suas redes sociais. Ative o sininho, que são as notificações. O que, que isso significa? Você ativando as notificações... toda vez que tivermos live, algum clipe, alguma novidade em nosso canal YouTube, você receberá imediatamente, exatamente isso, tá certo? Gente, não esquecendo também nossa contribuição voluntária aqui, que são um ingresso virtual, tá? Hoje está valendo o quê? Você contribui com R$130, nós enviaremos para você, todos vocês contribuírem, tá? Vaquinha, PicPay e também pelo WhatsApp, certo? Você vai ganhar hoje os dois DVDs da banda, Live Mirassol, Live em Estúdio, um bottom Rose Rock, um chaveiro cordão têxtil, dupla face com mosquetão e adesivo da banda, lógico, vai sempre. Tá certo? Você vai estar concorrendo a isso. Todo mundo que contribuir com a gente no ingresso voluntário, PicPay, Vaquinha e pelo WhatsApp 999720000, como está na descrição embaixo, certo? Também temos outros produtos bem legais aí, ó, boné. Temos cachaça também, ó, cachaça diretamente de Paraty, que é a Gabriela, Cravo e Canela, é onde tem a melhor festa de cachaça do mundo, gente. É impressionante, a festa lá é muito legal. Tem as camisetas, camiseta de viscolaica com strass, também tem com os detalhes também no... Na manga, tem detalhes atrás, como na minha camiseta aqui, ó, dá uma olhadinha. Tem detalhe nas costas também. E nós temos as camisetas, tanto masculina como feminina, vários tamanhos também, de algodão, que é essa daqui que vocês estão vendo agora, tá bom? É só entrar em contato pelo WhatsApp, certo? E adquirir seus produtos. Tem mousepad também, mousepad, máscara, e assim vai, gente, ó. Tem de tudo, certo? O que você quiser, é só pedir. We'll be right back.
no teclado Cristiano Ribeiro. O pessoal tá perguntando o seguinte, se essa asa que tem atrás aqui, ela é vazada. Vou mostrar de novo. Sim, é vazada. Olha lá. Vocês olharem o detalhe da camiseta, é realmente uma asa vazada, tá ok? Todos os detalhinhos. Temos que passar na camiseta. Que é, filho? Agora nós vamos chamar nosso menino lá atrás. Vamos requisitar nosso menino lá atrás, lá de Vitória, pra cantar uma canção. É, isso é. Muito bom, né? Money in life, my money.
Francis Lima. Valeu. Boa. Não esqueça, hein? 130, gente. A partir de 130, colaborando Vaquinha, PicPay, pelo WhatsApp também, vai estar levando aqueles produtos lá que eu falei no começo, fala de novo. Os dois DVDs, um chaveiro com mosquetão, um bottom também, né? É isso? Exato. E o adesivo, vai embora. E o adesivo, fechou. Tá bom? É isso aí. Qualquer um que colaborar nesse valor. O pessoal tá perguntando, pô, não tem superchat. Não, não estamos mais com superchat. Então, assim, quer colaborar? Colabore lá no PicPay, no Vaquinha, tá bom? É isso aí. Ou pelo WhatsApp aí que tá na descrição. Fechou? Agradecendo o Marquinho que trouxe uma cachaça de café pra nós hoje aqui. Something new.
isso aí, galera, seguindo aí a nossa noitada flashback. Hoje é mais curto, acaba um pouco mais cedo, né? Hoje é domingo, né, Cris? Então, sim, começamos mais cedo também? Começamos mais cedo, vamos terminar um pouquinho mais cedo. É isso aí. Legal. Ainda não estão sendo permitidas muitas arrelias por aí, e é por isso. Tem muita gente que está pedindo outros estilos, rock and roll, mas hoje é uma noite mais específica para flashback, ok? E é o seguinte, o pessoal está perguntando assim, pô, 130, vão aqueles produtos? Sim, vão aqueles produtos. Pô, mas se eu der mais? Sim, vamos fazer o seguinte, se der R$200, né, vai junto com a camiseta ou masculina ou feminina de algodão, ok? Essa camiseta está saindo R$80, se você entrar em contato com a nossa produção, ela está saindo a R$80, ok? R$80 mais o frete, certo? É só entrar em contato pelo WhatsApp. R$80. Então, vamos fazer o seguinte, R$130 vai aqueles produtos, R$200 vai com a camiseta, já incluso o frete e tudo mais, ok? Esta camiseta de algodão. É só falar o seguinte, feminina ou masculina, ok? Porque a gente tem os dois modelos. Então, R$130 com aqueles produtos, R$200 vai com a camiseta junto. Já está o frete incluso. Pessoal do YouTube Sem Fronteiras, abração toda noite com a gente. Um beijão para vocês aí em Atibaia, tá ok? Beijão para vocês. Sweet dreams I never ease. Who am I to this rock?
Eurythmics. Olha, falou bonito, hein? Ai. Recadinho para vocês aí, pessoal, R$130 então os produtos aqui, ó, os dois DVDs da banda, um bottom também, Rose Rock, também temos a, qual que é o nome disso aqui mesmo? Chaveiro, obrigado. Chaveiro com mosquetão, tá? E, não pode perder o costume, né? E um adesivo, R$130 pelo WhatsApp, pelo Vaquinha ou pelo PicPay, ok? Se você quiser fazer da seguinte forma, R$200 vai com a camiseta junto, ok? A camiseta de algodão, tanto masculina como feminina. É só pedir pela pra galera da produção aí pelo celular, ok? 999720000, é isso aí. Pessoal do Facebook, ok? Dá uma passadinha lá no nosso YouTube oficial Rose Rock. Tá certo? Faz uma inscrição lá, se inscreve. Quem não ainda, né? Então simbora pra lá que estamos na live ainda. E o mais importante, nossa live fica online o dia todo pra você. Você não conseguiu assistir desde o começo? Chega amanhã, clica lá, você vai assistir na íntegra essa live aqui e as outras que a gente está realizando, tá bom, gente? Então é só se inscrever em nosso canal. Curte a nossa live, olha lá, aquele joinha, sabe? Dá um joinha assim pra gente, curte a nossa live. Tem poucos likes hoje. Então assim, sai do chat, dá um curtir e volta pro chat. Tá muito fácil. Beleza, galera? Faz isso.
Compartilhe com seus amigos nas suas redes sociais também. Tem um compartilhar lá, né? Compartilhar onde? Você coloca lá, seu Facebook, sei lá, onde você quiser compartilhar. E também ative as notificações. As notificações, o que que é? Todo dia a gente tem live, todo dia a gente tem clipe, a gente não sabe quando, então quando, é aquela coisa assim, vamos fazer uma live hoje, vamos. Você vai receber a notificação, tá bom? Ah, temos um clipe, legal, você vai receber a notificação do nosso clipe, você vai poder assistir. É fácil? É isso, não é? É bem simples. Então sai aí do chat, dá um curtir, compartilha e volta pro chat. Ok, hoje somente flashback aqui no do Buie, certo? Oh, vou falar um pouquinho dessa cerveja aqui, cara. Acabamos de receber, quem trouxe essa cerveja para nós aqui foi nosso grande amigo. Fala comigo, meu. É mesmo? Mansano, Mansano, obrigado. Daqui a pouco a gente vai tomar junto, hein? Vou tomar sozinho isso aqui, o que você acha? Vamos tomar nós só? Ah, toma aí você. É, deixa ele pra... Eu já sei que ele me ama, que eu acabei de falar isso. É o seguinte, essa cerveja aqui foi um amigo de... é um amigo dele que tá fazendo, é muito legal. Gente, é uma dominicana Bond Ale, ok? É isso aí. O Eric tá fazendo essas cervejas. Domênica. Como eu sou burro, né, cara? Não ia falar isso, eu só ia corrigir. Domênica. Não, é... Mas apesar de ser domênica, você pode tomar de sábado também, entendeu? Hã? Apesar de ser domênica, você pode tomar de sábado e sexta. Tá, também. Qual que é a piada? É, a piada é porque podia ser domingo, né? Domênica. Então, você pode tomar de sábado também. Olha, a cara. Cerveja domênica, entendeu? Inteligente. Olha só que sacação. Que meu. Sacação, meu. É, isso aí. Domênica Blonde Ale. É isso aí. Feita pelo Eric. Amigo do Mansano. Eu tô afim de entrar em contato com ele e fazer umas da Rose Rock. O que vocês acham aí? Eu acho legal. Tem que ser com um teor alcoólico bem alto. Ele faz Coca-Cola também, cara? Esse daqui é de 4,5, cara. Mas acho que dá pra fazer assim. É, Ricardo falou que tem a IPA dele que é sensacional. Então, assim, meu, a gente vai mandar fazer. Vamos? O que você acha, Cris? Bora. Porra, meu. Não fizeram, também não fizeram o Chevette, nós vamos fazer o Rolls Rock. Ou o Rolls Royce, vamos dizer assim. É isso. O Rolls Royce nós vamos fazer, que é uma bebida bem mais desgracenta assim que o Chevette, entendeu? É isso aí. Vamos colocar na geladeira. Ricardo, coloca na geladeira aí, que senão o negócio vai ficar... Qual que é a próxima? Qual que é a próxima? É... Pode ir. Simbora. Tá. Sometimes I never take time.
She's coming even further flight. The only reason land is not invited by salvation. I stop it all along the way, looking to find someone for guiding words or lesser melodies. He turned to me as if to say, Jesus keeps on going by the side of the night. Look at my mind, body, and life.
Valeu. Bom, Edu. Flashdance, é isso? É do filme Flashdance? Eu acho que é. Agora eu tô na dúvida. Eu acho que é do Flashdance, que é onde a mina dança, que todo mundo fica fazendo assim, ó. Isso. Você era fã desse filme? Como que você não lembra? Não, eu não fui fã, não, cara. Ai, cacete. Então, peraí, Edu. Nós temos produtos da Rose Rock ali. É, dois DVDs, o botão, chaveiro e adesivo, é isso? Muito bem. É 130. Se for com a camiseta, sai quanto? 200. 200, tá fácil. E já tá incluso o frete. Já tá incluso o frete, ou seja, 130 é isso que eu falei. Se for com a camiseta, com a camiseta masculina ou feminina de algodão, 200. Fechou. Edu, vai. É, o pessoal perguntou quanto que é essa com strass, a feminina strass. A feminina com strass é o seguinte: nós temos um modelo que é na frente com o emblema da Rose Rock, ok? Está saindo R$100. Nós temos também com o emblema na frente, mas atrás, aquele detalhe atrás de asa que eu vou mostrar para vocês já já. Que é vazado, né? Perguntaram isso também, se é vazado. É vazado atrás. E esse modelo está 150. E tem o outro modelo que é na frente, atrás e nas mangas. Tem três tipos, esse é 160. Ok. Mais o frete, tá? É só entrar em contato pelo WhatsApp. Alguém lembra o número aí? Olha lá. Não. Vamos, número. Vou falar o primeiro número. 9. 9. 9. 7. 2. 0. 0. 0. 0. Boa! Aê, esse número é muito difícil. Eu só gravei o 7 e o 0, então tá bom. Cara, parece telechupisco esse número, né, cara? Vamos de novo. Vamos de novo, ficou bonito. Gente, anota aí, ó. É o Kekis. Pro pessoal decorar, vai. 9. 9. 9. 7. 2. 0. 0. 0. 0. Boa! É isso aí. Você pega esse telefone e faz o seguinte, ó. Adiciona no WhatsApp aí. Entre em contato com a gente aqui. O pessoal da produção está online agora. Tá ligue bom? Já, ligue já. Ligue já. Manda texto, porque não dá para ouvir os áudios, tá bom, gente? É isso aí. Tem gente que manda muito áudio, a gente tá no meio de uma gravação, não tem como. Não, e tem outro detalhe também, tem muita gente que entra em conversa, e é o pessoal que tá atendendo lá, somente para vendas, ok? E também pro leilão. E tem gente que vai lá, quer bater papo, não dá, não é alguém da banda que tá lá atendendo o... Quer dizer, é que nós, equipe, você é da você o é da louco, banda, meu. Ok. Caramba, ô louco, meu. Ô, cara, eu acabei... Mas, Fiuk, hein? Não, e ainda acabei de tomar uma bronca dele, cara, da produção aqui, gente. É a camiseta básica não é R$100, é 110. Ah, aí, ó, tá vendo? Acabei de tomar produção. Bronca. Produção. Nossa senhora. É 110 a básica, só a frente. Frente e trás, aqui, com a asa e tudo mais. Tem outros desenhos também. 150. Com a manga também, juntos, os três, né? Frente, manga, trás. 160, mais o frete. Mas é o seguinte, gente. Se você fizer um pacotão aí... com a galera da produção, passar de R$300, qualquer compra, você vai incluindo as coisinhas, R$300 não paga o frete. É isso mesmo que vocês estão mandando aí? É isso? Bacana, tá bom, pode ser. Tá certo, produção. Tá certo, produção. Nosso Fiuk. Bom. E aí, a nossa Tina vai cantar agora, é isso? Pera um pouquinho, deixa eu colocar o Bass aqui, ó. Bass. Ok. Cara, o som daquele tava tão bom. Eu também achei, mas ele é muito pesado, cara. Tô com preguiça. Esse baixo é ruim, cara. É diferente do outro, cara. Tô zoando, cara. Eu ainda vou fazer um esquema que nem vocês. Vou botar uns teclados assim, ó. Agora eu vou tirar esse aqui e botar outro aqui, ó. Eu acho justo, Cris. Eu acho justo. E botar a rodinha na estante pra poder andar por aí. Nossa senhora. Vamos lá, Tina. Come to me right away.
pessoal tá falando do bastante do Ayrton Senna, né? Inclusive essa música, não foi? É, e ontem você fez um negócio bem legal aí no teclado. Tem como fazer hoje, Cris? Foi no improviso, né? Foi no improviso? Foi. Mas dá pra fazer, não? Você dá pra fazer, não? Aí, ó. Muito bom, muito bom, muito bom. Eu sou muito fã de Ayrton Senna, cara. Eu também. Eu recomendo, no Netflix tem um seriado sobre a vida dele. Eu recomendo assistir, quem gosta do Ayrton Senna, vale a pena. Mas como o Arthur um dia falou para mim, que nós estamos pegando um pouco a questão da vontade do Senna, né? O Senna era o melhor nas piores condições. E a gente, numa condição adversa atualmente, também tentando fazer o melhor possível. Eu acho que isso aí só tende a vencer. Vamos nessa. É isso mesmo, irmão. Essa temporada de quarentena aí está ensinando muito. Demais.
Boa. Jay Gale's Band, nome dessa banda. Yeah. Tem uma pessoa pesaço. Que inclusive falou o nome da banda lá, achei legal. Achei legal. Centerfold, nome da música, Jay Gale's Band, nome da banda. Lembrando aí, quem colaborar com a banda acima de R$30 ganha o quê? Mal 130, 130. Se for 130 ou mais, ganha dois DVDs, ganha o botão, o chaveiro e o adesivo. Se a gente colocar a camiseta, vira 200 contos, seja feminina ou masculina. A camiseta que nós estamos falando não é essa que o Edu está usando, é essa que está aqui atrás, aqui, ó. Que grande Marquinho está firmando aqui, ó. Marquinho! Marquinho, rapaz! Ô, produção, você tá ocupado demais aí, cara? Tá, né, cara, no WhatsApp, cara? Dá uma olhadinha no YouTube. Quem estiver falando de política, trava aí, velho. Por favor, velho. A gente tá fazendo rock and roll, estamos fazendo anos 80 aqui, fazendo música, o pessoal brigando por causa de política. Trava aí, cara. Trava essas mensagens aí. Por favor. Pode ser o Elton John, velho? Outro filme bacana também, no Netflix. Simbora, Cris. Vamos? Bora. Oh,
Cristiano Ribeiro. Valeu. Valeu, valeu, Edu. Oh, valeu, Cris. Muito boa, velho. Faz tempo, faz assim.
Eu gostaria de oferecer essa música, próxima canção, para os aniversariantes da noite. É, nosso Arthurzinho, produção. Música bonitinha para você, viu, filho? É. Nós estamos também aqui com o aniversariante Gisele. Gisele, né? Gisele. É porque ela toca muito, ela toma muito gin. Ah, tá. Entendi. Tem o Douglas Gin também, né? Tem o Douglas Gin também. Tem o Dolgin. Um feliz aniversário, Jazz. Beijinho. Tá faltando algum aniversariante aí, não? Que eu saiba, não. Ah, então tá bom. Sambinha no jeito.
Parabéns aos aniversariantes da semana. É, galera, mais uma vez, não esquecendo vocês, que nós estamos com essa promoçãozinha bacana hoje aqui na nossa live, tá bom? Aqui, ó. São dois DVDs, um bottom e um chaveiro com um mosquetão. Ele é dupla face, ok? Da Cordon Textil, tá? Isso, não, é com adesivo também, tá? R$130 já tá com frete incluso. E se você quiser R$200, vai com a camiseta de algodão feminina ou masculina, essa aqui, tá? R$200, já tá o frete incluso, é só falar com o pessoal do WhatsApp, na produção aí, certo? 999720000. Pode também pelo PicPay e pela Vaquinha, que tá na descrição. Os links, você pode entrar lá rapidinho e fazer essa compra de hoje, tá bom? Essa é a promoção de hoje, certo? Estamos bebendo café pra caramba hoje, né? Nossa, cara, é muito boa essa cachaça de café aqui, cara. Demais, aí. Obrigado, Marquinho. Onde você arrumou isso, velho? Peruíbe, cara. Puta merda. Meu, depois vamos conversar, hein, cara. Ah, legal. Sim, é cunheco aqui é muito bom, velho. Você tomou, Cris? Tomei. Meu Deus do céu. Muito bom. Muito bom, cara. Muito bom, também tomei. Muito bom. É, sei, duvido. Quero ver. Galera, Facebook do Dubuê, Facebook da Rose Rock. Dá uma passadinha lá no nosso YouTube oficial Rose Rock. Sigam a gente lá, se inscrevam, curtam a live, faz um compartilhamento com seus amigos aí, tá bom? Estamos chegando no finalzinho da nossa live de hoje, infelizmente, tá bom? E obrigado, pessoal aqui do Dubuê, que liberou pra gente esse espaço fazer essa live de hoje. Flashback, anos 80. Meu, tô meio lento já, cara. Tô tão cansado, cara. Tô lento já. Na verdade, agradecendo. Se a cabeça não tá indo mais, não, véio. Vai, né? Não o vai. Talvez a cabeça vai, mas o corpo não vai, né? Eu vi ali no chat a pessoa perguntando pra gente se esses caras não dormem, não faz mais nada. Porque, assim, é verdade. A gente. Desde quando a gente tá fazendo live essa semana? Desde quarta-feira, são 5 dias de live. E fazer live não é igual fazer um show, não. É uma coisa bem diferente, porque a gente tem que chegar bem mais cedo. Tem um lance, né? Bem interessante para quem tiver com... tá vendo? Não funciona mais minha cabeça. Quem tiver na dúvida de como funciona isso, nós temos um teaser. Um não. São 2 ou 3 teaser, Fran? São 3 já, né? 3 teaser. Tá postado lá no Insta da Rose Rock, não é isso? Você entra lá no Insta da Rose Rock, coloca lá, @ Rose Rock, inclusive já segue a gente também aí, que ainda não, no Insta. E lá temos os teaser, mais ou menos de 3 minutos e meio, mostrando como que funciona a montagem e a desmontagem. Isso aqui leva 5 horas para montar e 3 horas para desmontar, gente. É muita coisa mesmo. Sim. Lá tem um videozinho, até tem um, tá em câmera rápida, né, para poder... Acelerado, né? É. Quem me dera se fosse 3 minutos e meio para montar, né? Nossa Senhora. Mas é isso, para vocês terem uma ideia, ok? Vai lá, curte nossas postagens lá no Insta. Estão bem legais. O nosso teaser, quem fez foi o Francis Lima. Tá bom? Curte lá. Gente, vamos chegar no finalzinho aí, fazer as 2 últimas, pode ser? Fechou, deu. Então tá bom. Gente, não esqueçam então de colaborar lá na Vaquinha PicPay pelo nosso WhatsApp aí que está na descrição. São aqueles produtos que você leva hoje a partir de R$130 ou R$200 com a camiseta, tá bom, gente? Faz as 2 saideiras. Mal, estão pedindo pra caramba pra você fazer um Europe, pode ser? Pode. Já pedindo desculpa aquelas pessoas que estão pedindo outras músicas que a gente tem no repertório. Não fizemos hoje. Faremos na sexta-feira que vem. Eu acho que a nossa próxima live é sexta-feira, se eu não me engano, tá bom? Tô achando que é isso também. Queria agradecer principalmente a vocês três. É uma luta brava. Essa semana foi testado bem o limite de saúde física, mental de todo mundo aqui. Queria deixar o parabéns para todos, nossa produção, Arthurzinho, Wallace, Jéssica também está conosco na produção, muito obrigado, Carla também ajuda essa semana. Então, olha, muito, eu só tenho que agradecer a Deus por ter vocês na minha vida, porque assim, gente, vocês que estão no chat,
pedem música e tal. A gente monta as coisas. Imagina você carregar peso em 5 horas e depois você ter que tocar. Não é brincadeira, tudo bem, podem brincar aí, fica à vontade, mas estou falando assim, é isso aí, resumindo, sem mimimi, sem nada, muito obrigado vocês três, foi uma semana de teste de resistência mesmo, e acabou o show de hoje, a gente está desmontando tudo que está aqui, não é brincadeira, são mais 2 horas após o show para a gente desmontar, tá ok? Eu já quero desejar um bom descanso antes da gente acabar para vocês três. Merecido, tá bom? Valeu, Cris. Aliás, para nossa equipe técnica também, para nós todos aqui. Gente, é assim, é acordar, ir para a live, terminou a live, vai para casa, dormir, acordar, ir para a live e vambora. É tipo isso, quase nem come mais. A gente não está reclamando, a gente só está passando para vocês uma ideia de como funciona o nosso trabalho de live, né? O interessante é que eu vi um cara escrevendo aí, a equipe dessa banda... Deve ser muito grande, porque toda live tem uma estrutura. Não, cara, não tem equipe. Tem equipe que é os 4 da banda, tem mais o Arthur, o Wallace ajudando, às vezes tem o Marquinho que vem às vezes filmar, mas a montagem basicamente é feita por 6 pessoas. Hoje o Marquinho veio direto de Peruíbe, né? Isso, o Marquinhos é um puta brother que vem de Peruíbe, sempre para dar uma força para a gente aí. Quem quiser contratar ele para fazer umas fotografias, filmagens... Manda muito bem, é só procurar lá no Instagram, m.costa, e é sucesso. M.costa fotografia, né? Isso. N de navio ou M de Maria? N. M. M de Maria. M de Maria ou M de navio? M de marido. M.costa. Vou falar bem alto. Marquinhos, vou falar bem alto para todo mundo ouvir. M! M de eu te amo. Pronto. Marquinhos, muito obrigado, viu, Marquinhos? Ô, Marquinhos, desculpa, eu estava esquecendo você, mas já estava vacilando nas ideias, cansado, cara. Ocorre, Marquinhos, ocorre. Ó, seguinte, mais um recadinho rapidinho, antes da gente fechar com as 2 saideiras aqui. Na sexta-feira nós fizemos na Morada das Árvores. É isso o nome, né? Condomínio? Exato. Isso. Morada das Árvores, isso. Lá em Guarulhos. Exato. Agradecendo o Will, a Janete também, que deu uma baita força, e a Carla também, que ficou na lojinha lá pra gente. E nós fizemos em pro a Emily. Ame Emily, quem tiver interessado em saber sobre, no Insta, Ame Emily, exatamente. Nós temos caneca, Rose Rock Emily, e também temos máscara, Rose Rock Emily, ok? Quem tiver interessado, é só entrar em contato com o nosso WhatsApp e falar assim: puta galera, eu queria adquirir a caneca, a caneca e a máscarazinha em Pro Emily, tá bom? Isso tá sendo direcionado, esses 2 produtos estão sendo direcionados diretamente para a menina, tá bom? Nós temos ainda bastante caneca, nós temos bastante máscarazinha, tá bom? É só entrar em contato com a nossa produção. Aqui no nosso WhatsApp, beleza? Bora ajudar a menina aí, tá bom? E logo, logo a gente lança outra live com ela, pra ela, quer dizer, em pro a Emily, tá bom? E em setembro teremos outra. Não sei o dia ainda certinho, eu acho que lá pro dia 26 de setembro e também não sei aonde. Aliás, setembro estamos com algumas datas abertas, quem tiver interessado em condomínio de casa, condomínio de prédio, algum tipo de empresa querendo divulgar sua marca, fique à vontade, nós vamos até a empresa de vocês, faz uma live lá. Nós fizemos ontem uma live também muito bacana na X-Car da Moca, fizemos lá perto dos carros, lá foi um negócio muito legal. Vocês podem olhar a live de ontem em nosso YouTube, então se inscrevam lá, não esqueçam de curtir essa nossa live, depois vai lá assistir a nossa live de ontem, que foi bem bacana. Ontem foi um repertório totalmente diferente de hoje, que foi flashback, onde foi mais rock and roll. Beleza, gente? Vamos fazer as 2 saideiras, então? Obrigado, Ju. Obrigado, Henrique. Valeu. Saideira. As 2. Partiu.
isso aí. Valeu, Mal. Boa. Valeu. É, maravilha. Boa. É, temos mais um recadinho pra vocês aqui. É, antes da última canção. É, nós teremos aqui no Dubuê o Boteco Japonês. Exatamente. Aqui. A partir de segunda-feira, dia 10. Segunda-feira, dia 10. Delivery e presencial para comer aqui, tá bom? É o Boteco Japonês. Das 11 às 3 da tarde. Das 11 às 15 horas, tá bom? Apenas almoço, não tem janta. É apenas almoço. Boteco Japonês, segunda-feira, dia 10. Inauguração? É isso aí? Segunda-feira, dia 10, inauguração. Eu venho. Eu estarei aqui. Estarei aqui, das 11 às 3. E... vou estar aqui. Rua Goitacazes, número 33, ok? São Caetano, exatamente. São Caetano do Sul. Quer saber mais sobre? É só vocês entrar no Insta do Dubuê. Tá fácil, Dubuê, tá bom? Escreve Dubuê no Insta. Segue eles também. Lá tem todas as informações, o endereço e tudo mais. Se tiver que perguntar alguma coisa, alguma dúvida, manda um direct para eles que eles vão responder para vocês, ok? Obrigado, gente. Saideira. Não esqueçam de... é, contribuir com os ingressos voluntários. E hoje sobre aqueles produtos ali, leva 130 ou 200. Fechou, galera? Obrigado, saideira. Essa música vai para os aniversariantes e para a família Pagano. Just a small town girl, living in a lonely world. She thinks the midnight train ain't anywhere. Just a city boy, mother is a son. O Júnior também. Ju, Henrique. Valeu, Henrique.
Tchau, tchau, valeu!